Olá, a ministra da Casa Civil, Gleisi Hoffmann, anunciou nesta segunda-feira que o valor do salário mínimo em 2013 será de R$ 678,00, o que representa um reajuste de 9% em relação aos atuais R$ 622,00. Além do aumento do novo salário mínimo, o governo também anunciou a desoneração do imposto de renda dos valores recebidos como participação nos lucros e resultados. Os trabalhadores que ganham até R$ 6.000,00 como participação nos lucros, ficam isentos da tributação sobre o valor. A presidenta Dilma Rousseff também decidiu escalonar as alíquotas do imposto de renda para quem ganha acima de R$ 6.000. Veja como foi o anúncio na íntegra. Determinação da presidenta Dilma, nós viemos aqui para dar duas informações importantes, principalmente aos trabalhadores brasileiros, que ela fez questão de que isso acontecesse hoje, na véspera de Natal. Uma é o reajuste do salário mínimo, a publicação do decreto vai acontecer na quarta-feira e o salário mínimo será de R$ 678,00, portanto, com reajuste de cerca de 9%, considerando a variação real que nós tivemos de crescimento mais a inflação. Então, variação real de 2,7%, 2,73%, mais o INPC de 6,1%. E a segunda notícia também, atendendo a uma solicitação das centrais sindicais, a presidenta informa que vai, na quarta-feira, publicaremos uma medida provisória concedendo a isenção de imposto de renda para os trabalhadores que ganham PLR, participação de lucros e resultados, até R$ 6.000. Ou seja, o trabalhador que ganhar R$ 6.000 de PLR não pagará imposto de renda. Indo além, a presidenta também escalonou o impacto da alíquota do imposto de renda para demais faixas, assim como faz com os salários. Então, vou falar para vocês aqui. De R$ 6.001 a R$ 9.000, a incidência de imposto de renda será de 7,5%. De R$ 9.001 a R$ 12.000, será de 15%. E de R$ 12.001 a R$ 15.000, será de 22,5%. E acima de 15 mil, será de 27,5%. Hoje o impacto é de 27,5% para todas as faixas, né? Isso terá um impacto de desoneração na área fiscal de cerca de R$ 1,7 bilhão. R$ 1,7 bilhão. Vocês conseguiram pegar? Isso. O salário bruto 668 já vale a partir de 678. Isso. A partir de janeiro. Janeiro de 2013. É um presente de Natal do governo? Na realidade, é um bom anúncio de Natal para o trabalhador, né? Reconhecendo o esforço que todos os trabalhadores fizeram para os resultados que o país teve esse ano. As medidas vão ser publicadas no diário de quarta-feira, mas a presidenta fez muita questão que isso fosse divulgado hoje. Acordo ortográfico já tem. Não. Também? Não. Hoje são essas notícias. Certo, gente? Aproveitar para desejar um Feliz Natal para vocês, um próspero ano novo, tudo de bom, né? E que a gente possa, no ano que vem, estar muito juntos aí trabalhando em prol do Brasil. Você acompanhou o anúncio do novo salário mínimo de R$ 678,00, realizado pela ministra da Casa Civil, Gleisi Hoffmann, após reunião com a presidenta Dilma Rousseff nesta segunda-feira no Palácio do Planalto. E a qualquer momento nós podemos voltar com outras informações. Continue na NBR, a TV do Governo Federal. Música.